aí, o vídeo de hoje você vai saber como a aromaterapia pode beneficiar e muito você e a sua família. Então vem comigo! A aromaterapia é um tratamento 100% natural, poderoso, eficaz e curativo. Ela utiliza as propriedades dos óleos essenciais. Muitas pessoas ainda desconhecem ou duvidam dos benefícios da aromaterapia, porém a sua eficácia é verdadeira e não é uma simples crendice. Qualquer pessoa pode se beneficiar do uso dos óleos essenciais, desde criancinhas até idosos. Porém, é preciso alguns cuidados na escolha dos seus óleos, que devem ser 100% naturais, 100% puros, sem qualquer adulteração. Também é necessário alguns cuidados para um uso seguro e eficaz. Na aromaterapia, os óleos essenciais podem ser utilizados para efeitos psicológicos, emocionais e fisiológicos. Os óleos essenciais possuem substâncias odoríferas, que são inaladas e estimulam as nossas células nervosas olfativas. Esse estímulo é capaz de desencadear reações como a ativação do nosso sistema límbico, que está diretamente relacionado com as nossas emoções e o nosso comportamento. Também possuem propriedades bactericidas, antifúngicas, antivirais e muitas outras. Para você ter uma ideia, eles penetram com facilidade a nossa membrana celular, 100 vezes mais do que a água, e se dissolvem muito bem nos lipídios do nosso corpo. Muitos remédios utilizados na nossa medicina tradicional têm propriedades extraídas dos óleos essenciais, como por exemplo a cânfora e o mentol. Quando utilizamos os óleos essenciais topicamente, na grande maioria das vezes, eles precisam ser diluídos em óleos 100% vegetais, como por exemplo o óleo fracionado de coco. Isso porque os óleos essenciais são muito concentrados. Gente, esse universo dos aromas é simplesmente apaixonante. Eu entrei em contato com a aromaterapia faz pouquíssimo tempo e já estou completamente apaixonada. E eu estou agora programando aqui no canal uma série de vídeos para trazer muito mais informações e conteúdos sobre esse universo maravilhoso da aromaterapia. Esse universo é realmente apaixonante, mas devemos sempre ter cautela e muito cuidado na hora de escolher os nossos óleos essenciais. Os óleos que eu utilizo e super confio para utilizar aqui na minha casa, comigo, com meus filhos, com a minha família, são os óleos da doTERRA. Gente, eles são simplesmente os melhores óleos do mundo. Eles são a maior empresa de óleos essenciais. Eles fazem diversos testes para assegurar que você e a sua família vão estar utilizando os melhores óleos que existem no mercado. Vou deixar aqui embaixo na descrição deste vídeo o link deste site onde eu compro esses óleos. E também, se você utilizar o número que eu vou deixar aqui embaixo, você se cadastrando neste site, você vai conseguir comprar os melhores óleos com desconto, gente, é isso mesmo, com super desconto, tá bom? E não esqueça de se inscrever aqui no canal, caso ainda não seja inscrito, para acompanhar os próximos vídeos falando sobre aromaterapia e como ela vai ajudar muito você e a sua família. Super beijo, até o próximo vídeo, tchau!